Olha só o resultado da enquete que eu fiz ontem sobre as comparações, né, dos mesmos alimentos de forma preparados de formas diferentes. E olha só como vocês ficaram chocadas com a diferença. Alguns também até tinham noção, mas não imaginavam que era tanto. E algumas já sabiam que, lógico, que era ou é minha aluna, né, ou me acompanha aqui há tempo. Preparação de alimento é chave. E eu sempre falo isso para as minhas alunas, bato nessa tecla, porque é uma coisa pouco falada muitas vezes na internet. Pode ser o motivo de você não estar emagrecendo. Então, hoje, nós vamos fazer uma live. Vou fazer uma live surpresa, que agora não é mais surpresa, porque você já sabe. Então, eu te espero hoje, quarta-feira, às 20h40 aqui no Instagram, para a gente, né, tirar de vez essas dúvidas da sua cabeça que deixaram você chocada. Que esse pode ser o motivo. Não é só o que você come, é como você come. Então, vem comigo hoje, que eu te espero às 20h40 para a gente desvendar de vez isso aí e você não cair nessa cilada, porque isso pode estar atrapalhando o seu emagrecimento e tirando você do seu déficit calórico. Então, te espero hoje.